É aí, minha gente, aqui é na fazenda do Badu, ó. Absurdo que tá acontecendo aqui. E as escavações não tomam providência. Olha que tá morrendo peixe aqui, tá fedendo peixe. Fecharam a barragem aqui, ó. Entendeu? Peixe tá tudo seco. Peixe, tudo que é bicho aí, a raia aí, a bicho, como é que tá isso? Como é que tá isso, peixe? Aí. Eu tô tudo morrendo seco. Olha isso aí. Peixe morto todo lado. A raiz soltando na área de água.